agachamento profundo, contrai o glúteo e desce na maldade. Vai lá. Que maliciosa. Ai, a Maica, não tô aguentando, não tô aguentando mais. Ai, olha, tá tudo dolorido. Parece até que enfiaram. Oi, Sarajane. Parece que enfiaram uma agulha em cada banda da minha bunda. Tá doendo muito. A parte boa é que tá valendo a pena. Tu tá um espetáculo, Sarajane. É, mas não é, não é pra todo mundo ver, não. É. Aliás, cobre a praça de alimentação que o hambúrguer tá de fora. Nossa, gente, tá tão puritana. Você que sobe pra lá todos os dias pra pegar sol com seu fio dental até que assim, mamãe. Pelo amor de Deus. Ô, Sarajane, cara, tua boca, tarde que a minha mãe sabe que era fara, tá? A cotação do bumbum na comunidade tá valendo mais que o dólar. Isso é verdade, viu? O bumbum perfeito aqui tá valendo ouro. Não parar sem te falar? Não. O meu tá com peso de ouro. Depois eu deixo você dar uma palpada. Dá licença. Às vezes eu acho que Michael vula. Você acha? Eu tenho certeza. Não senta! Que vai amassar essa bunda agora é ouro, pelo amor de Deus. Tu vai dar uma tapa na cara da sociedade, sempre te falei isso. O que, que eu fiz de tão bom agora? Tu vai fazer, Sarajane. Ó, tem um olheiro aqui na comunidade que tá procurando o bumbum perfeito pra gravar com a Petrita. E tão dizendo que o bumbum perfeito é o seu. Card que eu não sei. Com tanta bunda na comunidade, a minha, por exemplo. Desconsiderei o seu comentário, Brit. Nossa, que Brito, me dando o dedo pra tua irmã. A bunda boa é a minha. É, Sarajane, ó, eu queria muito, mas queria muito te agenciar, mas todinha. Aceita, gata? Olha, Parazinho, todinha não vai dar, tá? Uma parte da bunda eu até deixo. Agora o restante não dá. Tem um pessoal de Bangu aí, de Olaria, Nova Iguaçu, querendo me empresariar. É muita gente aparecendo pra falar, e aí, o que você quer? Você quer o quê? Eu vou pagar sua bunda, vou pagar um peito, entendeu? Muita gente querendo dinheiro. Muita gente, Sarajane, que muita gente. Olha a vergonha dessa cara, muita gente. Meia dúzia de gente. Ah, olha aqui, a mamãe quer falar agora da proposta. Você recebeu uma proposta de fazer um... posar nu, essas coisas. Uhum. Eu queria fazer uma capa contigo. Mãe e filha, igual a Tice Pinheiro e a Elô. As duas juntas, vamos. Acho. Tá? Então vamos, fechou. Eu acho que agora eu tô sentindo que chegou a minha vez. Eu acho que a minha vez nunca chega. Quer dizer que o meu sonho era fazer um filme pornô. Brit! O nu artístico que fosse! Ô, Brit, olha aqui, mamãe vai falar um negócio de você, filha. Ai, Marcos. Ela tá chateada, olha pra mamãe. Olha pra... Não, não olha não. É... A mãe quer te explicar que assim, você nua não é nu artístico, é corpo delito. Sai! Chateada. Chateada. Tá com inveja, vai, invejosa. Vai, queima, vai, invejosa. Vai, queima vai. No fogo, invejosa. Queima! Ô, Pará, calma seu chutinho. Tu não viu o negócio da proposta? Tu não acha que tá na hora de você tomar teu rumo, não? É. Ih, dona Graça, não abusa, não, hein? Ó, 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 Sarajane. Magoei, tá? Ah, família. Ah, família. Sensível, ah, pra porra. Olha aqui, não me senta mais. A gente vai botar essa bunda no seguro. Eu vou ligar pro consórcio. Mas é consórcio mesmo que liga? Ah, de carro é, de bunda deve ser igual. Tá. Alô? Ô, Brit, eu tô olhando aqui pra você. Você sabe... Você sabia que quando eu tinha a tua idade, eu também era o cão chupando manga? Quê? Não, não que você seja, não é. Você tá um pouquinho fora. Então me fala, Sueli, como é que tu fez pra ficar assim, toda deusa? É macumba? Caraca, cara, de que eu nasci na macumba, curucava o roupa e tudo, ainda só assim, ó. Não, Brit, no meu caso, foi um milagre da cosmética. É? E um milagre? Que também pode acontecer com você? Ai, Sueli, pelo amor de Deus, quero que é tudo que eu mais quero. O que, que eu tenho que fazer? Eu vou te falar, é muito simples. Tá. Aqui, ó. Quer esse creme aqui? Periga até de chamarem pra ser capa da revista Popozuda. Que isso? Como que ele é? Bumbum na nuca. Senti firmeza, hein? Firmeza tu vai ver quando começar a passar. É? Aqui, minha bunda, como é que é? Isso é pedra pura. Caraca! Que isso, Eri? É tudo cosmética. Ó, pra você ter uma ideia, eu tô com 30 anos. Tu tá com 30 o quê? Tô com 30 anos. Só que essa bunda aqui é de 15 anos. Caraca,
que o senhor vai esporte. Pode levar. Agora tu não vai falar nada com ninguém. Tarde que eu quero surpresa. Quando eles orarem, eu tô com a bunda na nuca aqui, ó. Vai ficar pedra pura, Brite. Eu queria agradecer a todo o meu fã-clube, que tem me visto, tem me dado like. Tá, faz mais perfil. Isso, mais perfil. Joga um cabelo agora. Tá. Eu vou fazer... Porra, Brite! Quê? Porra! Eu não fiz nada, cara! Estragou o fertroncão, Lu! Ficaram no negócio aí, ele esquece que eu tô aqui. Como é que a gente pode fingir? Qual é a magia que faz pra fingir? Se tu, quando tu chega, nossa pupila já arregaça. É. Olha que tá estranho, hein? Que tu tá muito estranho. Tu tá usando tóxico? Olha, Brite, se tu tá, dá um pouco pra mamãe, que mamãe anda tão nervosa. Quem está na tua mão? Quem está na tua mão? A mão direita, mostra. Aqui, a esquerda. Aqui. As duas. Que é isso que caiu? Tá achando que tá fazendo truque de mágica? Que é isso que caiu no chão? Hein? Palhaçada é essa? É um creme cosmético que eu comprei na Sueri! Eu não quero saber de você contribuindo pra cotidiano vivido dessa vagabunda. E ainda dizem que Deus, quando não dá beleza, dá inteligência. No seu caso, Deus estava o quê? Dormindo, né? Cala a boca, Sarah Jó! Não grita comigo! Ridículo! Não grita com ela, não grita com ela, fala! Mãe, tu já viu o corpo da Sueri, mãe? Não tem nada! Eu queria o teu corpo dela! Um corpo feio! Uma mulher mirrada com uma bunda pra dentro, os peitos caem. Ah, por favor, Brite! Tem um músculo na perna, você viu? Toda murchinha, murchinha. Eu acho o corpo da mamãe 10 vezes melhor do que o dela. Não exagera. Eu só dei um upgrade. Tá, acha esse Falcione também. Tá. Tá bom? Você sabe se tem alguma substância aqui dentro desse pote? Que isso, mãe? A Sueri não é nenhuma bandida, não. Era boa, gente. Era mente ou idade. Cardi que era fazer a despedida de solteiro. Eu era criança, agora tá falando que ela tem 30. Mas ele é legal. Que eu paguei à vista. Aí ela me deu um desconto. Nem parcerei, cara. Mãe, pelo amor de Deus, meu corpo é minha máquina do prazer. E pra que adianta resolver a máquina do prazer? Esse carburador tá todo bichado. Pelo amor de Deus! Não quero papo! Tá? Eu não quero saber! Agora tu vem com o negócio bumbum na nuca! Tá achando que é Graciane? A palhaça... Não, esse pote não vai sair daqui! Se esse pote sair daqui... Vai quebrar, mano! A tua cabeça vai desconectar do teu corpo! Vai ser só o cão andando assim. Depois ela que tô drogada. Ai, vou dar mais uma malhada, vou me garantir nos quatro apoios. Tu gosta, né, de garantir nos quatro apoios, né? De quatro é a posição que tu mais gosta, né? Bobagem. Para, que já te falei que ficar de quatro vicia, hein? Para com isso. O que que tá acontecendo? Por favor, tô bolada já com o Brite. Que ela gastou toda a economia dela com aquela vagabunda da Sueli. Ô, mãe, não bola com o Brite, não esquece o Brite, sabe por quê? O mais importante, foca aqui, ó. No meu bumbum, que vai ser um sucesso. Tá certíssima. Que agora, pra mim, Sarah Jane é a galinha dos ovos de ouro. Não, a parte da galinha todo mundo já sabia. Ovos de ouro, que pra mim é uma novidade. Me conta. Não, não vou te contar. Não quis sair naquela hora? Então pede alguém pra te explicar. Não vou te explicar. Nossa Senhora! Fala pra mim, Sarah Jane, me conta. Tá vendo sua galinha? Sim! Não, mas eu vou contar. Olha aqui, sabe a Pedrita? Vai fazer um clipe aqui na comunidade, tá escolhendo o quê? O bumbum mais lindo. E adivinha quem vai ser? Quem? Fala com ele. Mentira! Ai, não precisa. Bufou! Gente, parece destino, Sarah Jane. Eu acabei de bolar uma série Bumbum de Ouro. Não, ainda mais matadora. Bora malhar. Ai, não sei. Não sei, Michael, não sei. Como eu não sei? Parem, para. Tem que ser humilde, hein? A humildade, hein? Eu tinha uma bunda igual a tua. Tinha? Por causa de um espirro caiu. Olha aqui, não é nada disso, tá? Eu tô assim, eu tô pensando no futuro, eu tô pensando no melhor pra mim, mamãe. Inclusive, quantos seguidores você tem, Amara? Que isso, Sarah Jane? Que isso? Vai dar uma de estrela pra cima de mim, é? Eu que já te vi chegando da night toda descabelada, bafo de cana, sapato na mão, pelo amor de Deus, é Sarah Jane. É justamente isso. Todo grande artista tem o quê? Um passado o quê? Podre. Isso faz parte. Tá certo. Ô, Maia! Eu tô do teu lado! Como a Sarah Jane tá, mãe? Ela nem ficou famosa, já tá toda escrota comigo. Tá me descartando como se eu fosse um cílio postiço, assim, sendo jogado fora, sem utilidade. Calma, filho, calma, meu unicórnio. Ficou lançando. Tá cansada de saber que o Maico é sensível como roupa branca? Se der mole, ele não dá pinta, dá mancha. Para,
Para! Olha, vou te falar, esse glúteo aí tem trabalho meu, viu? Eu sou engenheiro dessa obra. Que isso? A Lúcio Costa, que a engenheira sou eu, amor. Quem fez isso daqui, só eu sei o esforço que foi essa menina pra sair. Eu estava em Itapuã, Salvador, Pará do Estado. Estava eu lá, e 9 meses, tava com barrigão. E da Neite queria subir um coqueiro. Tava fazendo crossfit. Aí eu tô aqui assim, fui subindo e acocorando. Aí eu senti o negócio escorrendo. Eu falei, meu Deus, a bolsa estourou. Era um coco. No que eu relaxei, eu vi caindo o negócio, catei aqui assim. Pensei que era a tua cabeça, nada, era a bunda. Eu tô falando agora, sei por quê. Triplicou meu número de seguidores, meu amor. Agora eu sou super famosa. Ai, não, faz um story. Faço. Faz um story aqui pra falar. Arromba a graça real. Francamente, até você, hein, mami? Eu tô passada com vocês duas.